Para quem acha que cuidar do meio ambiente é tarefa para gente grande, se engana. As crianças também têm um papel fundamental para a preservação da natureza. E é pensando nesta conscientização que a equipe de educação ambiental da Fundação do Meio Ambiente, a Fátima, está realizando nesta semana atendimentos nas escolas do município de Tubarão. Nesta terça-feira, a visita foi na escola João Paulo I, no bairro Humaitá de Cima. As apresentações do projeto Eco-ônibus acontecem em diversas cidades do estado de Santa Catarina. E é aqui neste ônibus que a criançada aprende a preservar o meio ambiente. De uma forma que o aluno possa entender o que é o meio ambiente realmente, né? Quando a gente fala meio ambiente com o aluno, ele sempre dá a imagem da natureza. É uma coisa natureza só. Ele não está junto com essa natureza. Então, onde ele está? Pergunta, ele está na cidade. Então a gente tenta conceituar com ele realmente o meio ambiente, essa junção e esse equilíbrio que nós temos de ter entre o que é natural e o que é urbano. E as crianças já estão ligadas em como tornar o nosso mundo em um lugar melhor para viver. É, quando eu estou brincando de papel, que hoje eu fiz uma cartinha para ti, ficou um monte de papelada no chão. Aí o que sobrou eu joguei no lixo, o que tem de papel na mochila que eu não quero mais eu jogo no lixo. Eu sempre quando tem um lixo no chão vou lá junto, eu varro quando tem lixo no chão. O objetivo do projeto é levar aos pequeninos orientações sobre preservação ambiental, para que sejam trabalhados em sala de aula e praticados em casa. Eu sempre digo, o ambiente começa na casa da gente. É ali no momento que eu começo a separar o meu lixo, eu estou começando a ajudar esse meio ambiente, né? Então a gente fala para os alunos, os pequenos, na escola também, esse monte de lixo que não deve ter, que não é saudável, né? Então, um repensar, um outro olhar, o que é o meio ambiente? Uma forma mais humana, onde a gente fala nos passarinhos, no mar, né? Por que prender os passarinhos? Por que botar os peixinhos no aquário? Para a professora da escola, é muito importante que a criança, desde pequena, tenha consciência de que o nosso mundo precisa ser cuidado. Eu acho que a gente já tem que saber que tu só cuida daquilo que tu ama, daquilo que tu conhece. E se eles são incentivados desde agora, que eles têm que gostar dessa natureza, têm que cuidar dessa natureza, com certeza, quando forem adultos, vão ser uns adultos muito diferentes de nós, né? Porque nós estamos, muitas vezes, poluindo, estragando, destruindo essa natureza que Deus fez com tanto amor, com tanto carinho para o ser humano, né?